Alice no Mundo dos Espelhos. Uma distribuição Jovem Pan Home Video. Versão brasileira BKS. Não pode sair, Naná. Eu também não posso sair. Somos prisioneiras. Eu não sei o que vamos fazer mais um dia dentro de casa. Eu sei que você é esperta, mas não pode jogar xadrez. Já sei. Vamos fingir que estamos no Egito e eu sou uma rainha. Vou mandar milhares dos meus homens construírem a maior pirâmide do mundo. Ah, não, não. Já brincamos disso ontem. Alice. Oi, papai. Eu tenho que atender um chamado. E é importante? Muito importante. Tem um bebezinho na casa dos Clinton querendo vir ao mundo. E eu tenho que ajudá-lo a chegar. Eu vou pegar o meu casaco e as minhas botas. Espere. Eu não posso levar você. Mas está uma terrível tempestade. Eu sei. É por isso que não pode ir. George Hanson vai comigo. As estradas podem estar em mau estado. Podemos ficar atolados. Eu sei tirar a neve. Você é minha companheira de viagens favorita, mas desta vez vai ter que ficar aqui onde está quentinho. Eu volto a tempo para o nosso joguinho de xadrez, tá bom? Tá bom, pai. Espero que seja uma menina. E eu espero que não seja, porque eu garanti que era menino. Pensar numa jogada bem legal para ganhar do papai hoje à noite. Pronto. Com isso ele vai coçar a cabeça. Ora, Naná. Você estragou tudo. Agora, onde é que estava a rainha branca? Eu queria ser uma rainha como você. Se eu fosse uma rainha, eu cavalgaria por todo o meu reino e faria tudo ficar bonito. Eu mandaria que as tempestades cessassem e ordenaria que todos os dias fossem bonitos. Eu mandaria a grama crescer e as flores desabrocharem bem no meio do inverno. Eu faria o sol brilhar o dia todo e haveria lua cheia todas as noites. Ah, é como olhar por uma janela para outro país. É tão bonito. Se ao menos eu pudesse passar pelo espelho para o outro lado. Oh, o que está acontecendo? Nossa, o espelho está amolecendo. Minhas mãos podem entrar nele. Thank you.
vida que eu descobri não estava aqui hoje quando eu acordei. Embora pense que sim, não é um sonho para mim. Eu estou na Terra dos Espelhos. É tudo o que eu sempre quis. Aqui eu sou tão feliz. Na Terra dos Espelhos. Será que existe alguém nesta terra tão linda? Bonito, mas o que você é? É algum tipo de pássaro? É assim que são os pássaros nesta terra? Você é algum tipo de animal? Eu sou um tipo de mágico. Puxa, é mesmo. Quem é você? Eu sou Tom Bobo, o Bobo Oficial da Corte e Mágico de Sua Alteza, a Rainha Branca do Primeiro Quadrado. Rainha Branca do Primeiro Quadrado? É que nem um jogo de xadrez. É lógico. Aqui é a terra do xadrez. Que legal! Eu jogo xadrez com meu pai todo tempo. Ah, então você sabe por que tive que me aproximar de você daquele jeito. Não podemos deixar ninguém do lado do rei e da rainha vermelha entrar no nosso quadrado, sabe? Ora, eu não sou do lado deles. Eu sou Alice e vim do outro lado do espelho. Imagine só, quase nunca recebemos turistas. Quer dizer então que outras pessoas vêm aqui pelo espelho às vezes? Bom, pra ser sincero, você é a primeira. Puxa vida, isso é uma coisa muito especial. Você me mostraria o lugar, por favor? Ei, espera aí. Eu divirto, eu crio ilusões, eu entretenho. Não sou guia turístico. Pelo menos me diga o que eu devo ver. Se me der licença, acho que vou desaparecer de novo. Não vá embora. Você é a primeira pessoa que eu vejo e eu não sei para onde devo ir. Tá bom, vamos lá. Eu vou te levar ao topo da colina, de onde se pode ver toda essa terra. Vambora. Obrigada. Tom, espera! Qual é o problema? Eu não consigo acompanhar você. Precisa correr mais rápido. Estou correndo o quanto posso, mas eu não consigo sair do lugar. Nesta terra, se você correr o quanto pode, você fica no mesmo lugar. Tem que correr mais do que pode. Isso é impossível. Você correr, mas que o seu passo é muito simples de aprender. Então comece devagar e depois corra pra valer. Se acha que isso não dá para fazer, não esmoreça. O problema está só em sua cabeça. Pois nada é impossível. Quando realmente você quer, você faz acontecer tudo o que você quiser. Pois nada é impossível quando você quer. Nada é impossível quando você quer. Chegar ao norte do curso é truque fácil de aprender. É só voltar antes mesmo de chegar. Cair pra cima é natural, subir pra baixo é tão normal. É só você querer, eu posso lhe ensinar. Faz acontecer tudo o que você quiser. Pois nada é impossível quando você quer. Pois nada é impossível quando você quer. Nada é impossível. Nunca foi feito, talvez. Mas tudo o que você pensar é possível. Eu posso pensar que estou no topo da colina, mas eu não estou. Pense com força. Você conseguiu! Isso foi maravilhoso!
pode ver quase tudo daqui de cima. É igualzinho ao tabuleiro de xadrez. Certo. E você está no quadrado branco. Sempre se começa pelo quadrado branco. Mas eu não estou vendo reis ou rainhas, nem cavalos, torres ou peões. Eles estão lá embaixo. Ai, eu adoraria estar com eles. Eu não ligaria se fosse um peão. Isso é fácil. Você é um peão. Mas eu preferia ser rainha. Sabe, eu sempre quis ser uma rainha. Isso é mais difícil. Você tem que atravessar a terra toda até o quadrado 8. E aí terá feito a rainha. Eu posso fazer isso. Primeiro você tem que ter permissão da rainha branca. Ai, eu vou pedir para ela agora mesmo. Ela não concede audiências. Você trabalha para a rainha branca? Não é trabalho. Eu a distraio e entretenho. Será que você não podia me levar junto quando fosse vê-la? Claro. Não vejo por que não. Se ela ficar brava, eu digo que você é uma espiã que eu peguei. Vambora. O castelo da Rainha Branca parece um ninho de águia. A rainha tem garras como as de águia e ela também grita como uma. Tem jeito de ser assustadora. Ela late mais do que morde. Vamos lá. Podemos entrar, majestades? Tão bobo, por onde andou? Eu estive procurando você. Estava patrulhando seu território, senhora. Procurando espiões. Se encontrar algum, arraste ele para cá e faremos um grande baile. É tudo uma chatice, um tédio nesse mausoléu dourado. Chato mesmo. Sua majestade deseja entretenimento? Até que eu daria umas risadinhas. Eu não dou tanta risada assim, ficando sentada do lado deste atleta aqui. Ele se mexeu. Se ele ficasse muito mais tempo assim, eu ia mandar emoldurá-lo. Vamos, distraia-me, bobo. Nada de acrobacias, elas não me divertem. De jogo de mãos, bobo. Isso saiu de moda com o Vaudeville. Eu quero rir. Algo que me atinja bem aqui. Ai. Hoje teremos aqui alguns astros realmente grandes que vão lhes dar um grande, imenso prazer. Algumas mulheres têm inteligência em vez de beleza. Com essa desculpa, madame. Então a gente sair pra comer uma pizza, hein, benzinho? O que me diz? Pare com essa baboseira agora. Faça um de seus truques mágicos. Algo extraordinário. Espetacular. Gazu, Firu e Dirigidum. Miau, Corrinho. Galinho e Balbal. Essa é a noite dos amadores. Eu vi como você fez esse truque. Tirou a fera de dentro da manga. Agora mande ela embora daqui. Se embora daqui. Essa é boa. Eu sempre soube que ele tinha macaquinhos no sótão e não ratos. Eu acabei de notar que estão em dois. Quem é o outro menino que você trouxe com você, Tom? Apresente-o imediatamente. Meu nome é Alice, majestade. Não sou um menino, sou uma menina. Não pode ser. Está usando calças. É um jeans. Jean, John, Gino, não importa qual o nome. É uma calça e quem usa calça é menino. Muitas meninas usam calças hoje em dia. Oh, mas que horror. Quando eu tinha sua idade, eu usava lindos vestidos bordados e o meu cabelo tinha uma trança comprida com um grande laço. Deve ter sido uma mocinha muito bonita.
Você é esperta e tem tato e diplomacia. Nós podemos usá-la. Talvez se torne nossa embaixadora. O que é que acha disso, Trovão? Vê se acorda, tigre. Que? Ah, sim, bem, minha cara, sabe, eu acho que... Ótimo, ainda bem que acha alguma coisa. Por um minuto pensei que nem estivesse respirando. Esta aí é afiada como navalha. Talvez devêssemos fazer dela nossa primeira-ministra. O que é que você acha disso, querido? Ah, se realmente quer o meu conselho... Para concordar, basta você fazer um sinalzinho com a cabeça. Ah, perfeito. É assim mesmo que se fala, garotão. Está feito. Suba aqui, criança, e deixe-me nomeá-la primeira ministra. Mas eu não quero ser primeira ministra, majestade. Eu quero ser rainha. Ah, você não é tão brilhante quanto eu pensei. Sabe o que é preciso fazer para ser rainha? O Tom me disse. Eu tenho que percorrer todo o caminho do quadrado 1 para o quadrado 8, com a vossa permissão. Não é tão fácil. O rei e a rainha vermelha tentarão detê-la com seus truques malvados o tempo todo. Eu posso fazê-lo. Você vai encontrar uns doidos, não? Tipos normais e ajustados como nós. Tem um palhaço no quadrado 5. Seu nome é Humpty Dumpty, um doido, um cabeça de vento. Eu sei tudo sobre o Humpty Dumpty. Ah, espere até chegar nos quadrados 6 e 7. Você sabe tudo sobre dragões e serpentes, grifos, hidras, ogros e górgonas. Eu nunca vi nenhum. Bem, pois verá muitos. E fique de olho bem aberto naquele jaguaré. O cara é um bandido. Ah, e se conseguir chegar ao quadrado da rainha vermelha e ela tiver que coroar você, ela vai pirar. Então está me dando a sua permissão? Sim, sim, criança, vá. O Tom Bobo vai levá-la ao quadrado 2 e mostrar-lhe o caminho. Volte aqui quando for rainha e tomaremos um chazinho juntas. Agora pode ir. Jornada para se tornar rainha. Mal posso esperar para começar. A primeira parte da viagem é bem fácil. Fica mais difícil perto do quadrado 8. Eu vou conseguir. Suponha que você se torne rainha. Você sabe agir como rainha? Eu espero que sim. Você parece e age como garotinha. Mas para ser rainha, você tem que parecer rainha e agir com nobreza. Eu vou tentar com muita vontade. Deixa eu te dar alguns conselhos. No seu alto trono vale a multidão. Leais a mim, você deve ser. Eu não acho isso nada bom. Quero só o que eu merecer. Ergo o cetro assim e exija que ajoelhem-se a você. Nunca ser assim.
Isso nem que eu queira. Seja firme, seja dura. Prefiro ser boa e pura. Ardinosa e embrulhona. Não gosto de ser mandona. Berre e grite um bocado. Melhor é ficar calado. É fácil de fazer. Mas eu não quero aprender. Usar uma coroa, dominar a terra, habilidade tem que ter. Se alguém precisar, irei ajudar. Isso é enobrecer. Ser nobre assim, você vai aprender. Ser nobre assim, eu quero merecer. Ah, você não acha que eu posso ser rainha? Bom, se você conseguir, eu quero ser o seu bobo da corte e seu mágico. Verdade? Obrigada, Tom. Agora eu vou levá-la até o segundo quadrado. Como se chega ao fundo daquela garganta tão funda? Vamos escorregar pelo arco-íris. Não está chovendo. Mas vai chover. Eu não acredito. O céu está limpinho. Chuva, chuvinha, chuvona, trovão. Cresça, apareça, o raio na mão. Agora? Acredito! Faça ela parar! Chuva se manda daqui! Só volta quando a gente pedir! Eu já disse isso um monte de vezes, mas a chuva nunca foi embora! Olha lá o arco-íris! Torna as coisas tão fáceis, Tom. Não será sempre tão fácil. Não posso ir com você depois do quadrado 2. Tenho que servir a Rainha Branca. Você disse que queria servir a mim. Você ainda não é rainha. Ah, quando eu chegar no quadrado 6, eu serei quase rainha. Você não pode me encontrar lá? Eu vou tentar. Vambora. Para que lado? Para o lado que indica a placa. O que está escrito? Eu não estou conseguindo ler. Aqui diz... Segundo quadrado. Está ao contrário. Lembre-se, você está do outro lado do espelho. E tudo que você vê é ao contrário agora. É mesmo. Quando eu olho no espelho, a minha mão esquerda corresponde à mão direita da minha imagem. Então, temos que ir pelo lado oposto que a placa indica. Ah, é tudo tão confuso. Não sei se eu vou conseguir sem você. É claro que consegue. Rainhas conseguem tudo. Você é quase uma rainha, então consegue fazer tudo. Quase. Agora você está no quadrado 2 e pode começar sua viagem. Puxa, o país está ficando cada vez mais bonito. Calma, você tem mais 6 quadrados para cruzar. Como é que eu passo por todos eles? Um peão anda 2 quadrados no primeiro movimento. Eu vou guiar você através deste e depois você irá de trem pelo terceiro quadrado. É bem rápido. Eu adoro trens. Mas que som é esse? É como se fossem milhares de abelhas gigantes zumbindo. Isso mesmo. É uma colônia de abelhas. Fica no caminho. Vambora. Tem que ser elefantes. Eu conheço elefantes, eu vi, me disseram. Não acredite em tudo que ouve e só acredite na metade do que vê. Tá.
Está certo. Então eu acredito que são metade abelha e metade elefante. Essa é uma observação sábia e digna de uma rainha. Obrigada. Podemos continuar? Vamos pegar uma carona. Podemos montá-las? Por que não? Eu preciso de dois voluntários. Obrigado, amigo. Como é que é, meu irmão? Tudo em cima? Numa boa. Tudo bem. Sobe. Você vai nesse. Eu vou no unicórnio. Chegaremos no quadrado 3 rapidinho. Eia! Hã? Eia! Você existe? Eu só disse Eia. Ei, eu tenho jeito de cavalo. Uma parte, sim. Pois fique sabendo, eu sou um centauro. Desculpe, eu esqueci de acreditar só na metade do que eu vejo. Você é a frente de um homem e a parte de trás de um cavalo. Que grosseria! Olha, o Tom está bem na frente. Não podemos ir? Para onde? Para o quadrado 3. Ora, por que é que você não me disse logo? Unicórnio bobo me derrubou. E não podia montar de novo? É que eu fiquei tão bravo que transformei ele num coelho. E ele fugiu. Ah, mas nem pensar que eu vou levar vocês dois. Pode saindo de cima. E tchau. É, foi legal enquanto durou. Relaxa. Eu vou fazer um abracadabra. Espere só pra ver. Ah, é um pássaro? É um avião? É o Pégaso. Eu devia ter chamado o velho Peg logo de cara. Agora vamos de primeira classe e vamos sem escalas até o quadrado 3. Vambora. Essas criaturas saem do quadrado 2. Mas você arruma outras caronas. Lá está o portão para o quadrado 3. Agora é com você. Eu gostaria que você viesse junto, Tom. Ah, você ficará bem. É melhor se apressar. O trem que vai até o quadrado 3 estará esperando na estação. Depressa! Todos a bordo! Espere por mim! Eu estou indo! Por favor, espere! Consegui chegar a tempo. Oi? Estou feliz por viajar com todos vocês. O meu nome é Alice. Este é o seu nome. Mas, afinal, o que você é? Eu sou uma menina. Estranho. Sou um bode. Sim, eu sei disso. Sabe? Bem, suponho que sou bem conhecido. Eu sou o presidente desta ferrovia. Ah, que legal. Eu espero que a gente se encontre no trem de volta. Impossível. Nossos trens vão numa só direção. Que engraçado.
Ganharia duas vezes mais se fizesse ida e volta. Ida e volta? Que conceito revolucionário. Arrojado, ousado, mas bem intrigante. Terei que pensar nisso. Sim, sim, é bem provocativo. Eu acho que não entendi o seu nome. É, Sem Biscuit. Sem Biscuit. Você é um cavalo de corrida famoso. Eu já ouvi muito falar de você. Não, não e não. Meu sobrenome é Biscuit. Minha primeira inicial é C, de Charlie. Charlie Biscuit. Eu pus um vagão de leite no quadrado 4. Ah, é um trabalho bom e honesto. Com certeza é bem recompensado. Bom, eu ganho todo o iogurte que eu quiser. Puxa, que legal. Ah, eu odeio iogurte. E o senhor, eu posso perguntar o seu nome? Gaveta do Povo. Ah, isso parece nome de jornal. Eu sou o jornal. O primeiro em circulação no país todo. Você me lê? Não. Ah, eu não posso ler porque você está impresso de trás para frente. Como se atreve? De trás para frente? Ah, volta para mim. É porque eu venho do outro lado do espelho. Bem, suponho que há dois lados para cada coisa. Muito rude, mocinha. Está falando comigo? Tem alguma outra mocinha por aqui? Mas o que foi que eu fiz? Primeiro, você olhou abertamente para os meus classificados. Ai, eu sinto muito. E estava muito atenta ao estudar a seção financeira. Eu não percebi. E nos últimos 5 minutos, você devorou sem vergonha alguma a minha seção de quadrinhos. Eu sinto muito mesmo, mas é que eu nunca tinha visto um homem jornal antes. Incrível! Onde arranja o seu jornal? Ora, com o menino da banca. Então, meninos tornam-se homens. Menino jornal, homem jornal. Se você já viu um, deve ter visto o outro. Você não é nada observadora. Assim mesmo, eu peço desculpas. Oh, esse trem bobo vai passar direto pela minha estação. Depressa, atire pela janela. Obrigado! Estamos voando! Isso é um trem! Por que estamos voando? Chegamos numa colina. De que outro modo chegaríamos ao outro lado? Era só escavar um túnel na colina. Sabe, é uma ideia muito interessante. Vou sugerir na próxima reunião do conselho. Depressa, feche a janela. Vamos entrar no rio, hein? Estava no caminho. Mas por que não fazem uma ponte sobre o rio? Lógico, brilhante. Você gostaria de se tornar presidente do conselho? Obrigada, mas espero me tornar uma rainha. Por que não joga alto e se torna um rei, hein? Ora, só um homem pode se tornar um rei. Ora, isto é política. Eu ficaria fora dela se fosse você. Aqui é o fim do quadrado? Todo mundo empurrando. Você quer que a gente empurre o trem? É preciso, moça. Vamos para o norte. E o norte é sempre subida. Sabe, seria muito mais fácil ir para o sul. O sul é sempre descida. Mas isso é só no mapa. Bem, estamos no mapa. Depressa, queremos manter o nosso horário.
Muito bem, todo mundo fazendo força aí. Está tão gostoso que acho que vou até o resto do caminho. Tenha um bom dia. Você também não vai achar uma desculpa para ir embora? Eu não sou muito esperto. Por isso é que puxo um vagão de leite. Viagem. Obrigado por escolher a ferrovia, mão única. Pode me dizer a distância até o quadrado 4? É logo depois daquele rio. A balsa vai atravessá-la. Mas não tem água. Vai constatar isso se cair do barco. Bom dia, moça. Levantar âncora! Ah, ali tem uma placa. Ela vai me dizer. Que bela ajuda. Você hoje não correu bem. Eu ia muito bem até que você fez hip no lugar de hoop. Nunca faço hip. Você vive fazendo. E o que você acha de um hippie bem na cara? E quem é que vai me dar? Cavalheiros, por favor. Hã? Meu nome é Alice. Meu nome é Trindindum. Eu sou o Trindindim. Nós somos Trindindum e Trindindim. Eu sou igual a ele e ele igual a mim. Pensamos igual, não é bem assim. Nós somos Trindindum e Trindindim. Eu sou igual a ele e ele igual a mim. Ei, por que seu nome sempre vem na frente? Desculpe, nós somos Trindindim e Trindindum. Uma dupla sem igual. Coisa de artista. Você que é o tal. Nós somos Trindindim e Trindindum. Mais conhecidos como Trindindum e Trindindim. Outro dia ficamos sabendo que cada um de nós tem um irmão gêmeo. Assim, incrivelmente, podemos dizer que nós até podemos um com o outro parecer. Não. Sim. Claro, nós somos Trindindum e Trindindim. Ele parece comigo e ele é igual a mim. É uma incrível semelhança. Somos Trindindum, Trindindim. Nós somos Trindindum. Ei, a gente já não se viu antes. Mas é claro. Trindindim. Trindindum. Ah, sim. Trindindim, Trindindum. Eu ouvi muito falar sobre vocês dois. Nunca ouvi falar de você. É que eu sou do outro lado do espelho. Você é gigante? Não, de onde eu venho sou apenas uma menininha. Eu não gostaria de topar com uma adulta. Estou caminhando para me tornar rainha. Podem me dizer como chegar no próximo quadrado? É só seguir as placas. É para isso que estão aí. Mas elas apontam em direções opostas. Essas placas são para pessoas como você do outro lado do espelho. Você tem que ir na direção oposta do caminho indicado pela placa. Qual placa? Qualquer uma. Se quer a esquerda, vá pela direita. Se quer a direita, vá pela esquerda. Certo? Está errado. Como errado? Esquerda. Disse direita. Eu vou sentar a mão em você. Pode começar. Por favor, não briguem. Eu acho o caminho. Muito obrigada. Ei, que bom que a gente ajudou. Escuta, vocês são atletas? É, astros da pista, 100 metros, maratona, olimpíada. Mas nós nos mantemos em forma brigando. Com quem vocês brigam? Um com o outro. Ah, é, eu me lembro do versinho. Ah, Trindindim e Trindindum decidiram então lutar. Trindindum disse a Trindindim, você estragou meu cocar.
Ora, eu nunca tive um cocar. A única coisa com pena aqui é a cabeça dele. Pois eu vou dar uma penada na sua cabeça. Parem! E me desculpem ter falado no versinho. É hora da academia. Você não quer ir lá ver a gente? Ah, obrigada, mas eu preciso mesmo ir andando. Eu tenho que chegar ao quadrado 8 antes que escureça. Vamos com você para mostrar o caminho. Eu gostaria muito. É lá. Já pode ver a porta pro quadrado 5. Eu não consigo ver. É porque eu sou mais alto do que você. É mais baixo. Mais alto. Então vou diminuir você de tamanho. Por favor, amigos, de novo não. Agora temos que voltar. Obrigada a ambos pela ajuda. É só você continuar andando que vai dar na porta do quadrado 5. Comece com o Hup. Isso é muito estranho. Uma porta para nada, levando para lugar nenhum. Deve ser a entrada para o quadrado 5. Então eu suponho que devo passar pela porta. Entre. Está aberta. Oi. Seja lá quem for. Eu sou a Alice. Muito prazer, Alice. Vai entrando. Onde é que você está? Aqui em cima. Entre. Entre. Puxa, você é... Pelo menos eu acho que é. O nome é Humpty Dumpty. Soletra-se com H, I, D e dois Dumptys. Eu pensei que era você mesmo. Mas imaginava você um pouco diferente. Bem, veja, eu acho que sou diferente. Você não fica encontrando por aí muitos ovos com braços e pernas e que falam? É, mas eu pensei que você usava camisa e calça como um homem ovo, sabe? Oh, essa é muito boa, Cia. Um homem ovo? Gente, não põe ovos. Você é um ovo de galinha? Você quer saber o que eu sou? Eu vou te contar o que eu sou. Eu sou um ovo de dinossauro. E hoje em dia você raramente os vê. Puxa, um ovo de dinossauro? Sabe quanto tempo demora para um ovo de dinossauro chocar? Nossa, muitos e muitos anos. Mas eu fiquei cansado de esperar para sair da casca, então comecei a crescer por fora. Mas não me saí muito bem. Só consegui chegar até aqui. É incrível. Não acredita? Eu vou pular daqui e te mostrar uma coisa. Não, não pule. Você vai quebrar. Não se consegue quebrar um ovo de dinossauro velho tão fácil. Viu? Agora pode esquecer tudo o que você leu em algum conto de fadas bobo e acredite na minha cauda. Eu acredito. Se você tivesse chocado, teria sido imenso. Seria assustador. Sabe... Isso poderia ter sido divertido, mas eu tento não pensar no que poderia ter sido. Um dia me pus a sonhar que tinha uns 12 metros ou mais, mas sou tão baixinho e sendo assim, ninguém tem medo de mim. Queria ser como um dragão, rugir mais alto que um leão. Na realidade eu caio de novo, porque sou apenas um ovo. A gente tem que ser o que é, então será fácil viver. Pés firmes no chão, sonho até. A gente tem que ser o que é. É só você tentar, e se não conseguir um sonho alcançar, não tente fingir. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Nunca
E não fique triste. No mundo tudo tem o seu lugar. A gente tem que ser o que é. Então será fácil viver. Pés firmes no chão, um sonho até. A gente tem que ser o que é. Todo mundo! A gente tem que ser o que é. Então será fácil viver. Pés firmes no chão, um sonho até. A gente tem que ser o que é. É, isso é o que eu acho que pode ser chamado de minha filosofia. Era o que eu estava dizendo pro Tom quando ele disse que eu tinha que ser má para ser rainha. Eu pretendo ser apenas o que eu sou. Então você será boa mesmo, seja o que for. Tem uma coisa que me intriga. Eu pensei que você só ficava no muro. Eu vou te dizer. Ficar sentado num muro não é das coisas mais divertidas da vida. Mas o versinho infantil dizia, upti-dupti no muro ficava. Bem, o caso é que você tem que considerar esses versinhos com uma certa constrição. Você quer dizer restrição. É isso também. Está pensando em ficar por aqui ou só está de passagem? Eu vou pro quadrado 8 para me tornar rainha. E é melhor eu ir andando. Eu vou com você. Para te mostrar a direção certa. Quer ver uma coisa muito especial? Ah, igualzinho às estátuas de pedra da Ilha de Páscoa. Eu chamo a Ilha dos Ovos de Páscoa. Eu pintei todos eles. É um passatempo. São lindos. Sim, são mesmo. Todos ovos de dinossauro, esperando para chocar. Este aqui ficou tão bonito. Espero que seja uma menina. E eu espero que não seja, porque eu imaginei um menino. Que engraçado. Sabe, o meu pai disse quase a mesma coisa para mim esta manhã. É melhor dizer pro seu pai não ficar mexendo com ovos de dinossauro. Não é bem isso, sabe? Ele só estava falando... O cara tem que saber o que está fazendo quando se mete com um ovo de dinossauro. Ele é médico. Quer dizer que ele trata de dinossauros doentes? Eu nunca soube de nenhum, nem que espirrasse. Não, ele não é essa espécie. Seu pai devia seguir, então, outro tipo de carreira. Não tem muito dinossauro doente dando sopa por aí. Eu vou dizer pra ele. Adorei a sua Ilha dos Ovos de Páscoa, mas eu tenho que ir andando. Bom, eu sinto ver a partir, mas o quadrado 6 fica bem do outro lado desta ilha, logo depois de cruzar a ponte suspensa. Obrigada por me mostrar o caminho e gostei muito de conhecer você. O prazer foi todo meu. Você me fez ganhar o dia. Ai, agora tenho que voltar e sentar naquele muro bobo mais um pouco. Boa sorte, mocinha. Ai, a viagem fica cada vez mais difícil. Espero que o Tom possa me encontrar logo. Thank you.
os gloriosos cavaleiros brancos ao seu serviço, bela donzela. Executamos salvamentos e obras de bravura a qualquer hora. Estamos sempre perto ao seu menor grito de socorro. Oh, obrigada, senhor. Chegou bem na hora. O lugar está repleto de criaturas diabólicas de todos os tipos. Você não deveria entrar. Desejo mesmo que não entre. Mas eu tenho que chegar ao quadrado 8 e eu vou me tornar uma rainha. Ah, uma rainha! Isso muda o quadro naturalmente. Eu ficaria honrado em acompanhá-la através deste domínio de demônios e defendê-la a cada passo do caminho, milady. Você gostaria disso? Ah, sim. Eu me sentiria bem mais segura. Ah, posso ter um lenço rendado seu para carregar junto ao meu coração? É um pequeno costume de cavalheirismo que nós, os cavalheiros, temos. Poderia conceder-me, eu ficaria eternamente grato. Ah, eu não tenho lenço rendado, mas tenho de papel. Eu acho que não. Não é a mesma coisa. Contudo, ainda assim eu lutarei por você com a mesma nobreza. Podemos ir agora? Ah, eu devo montar na frente ou atrás? Temo que Giselda não esteja apta a carregar duas pessoas, minha cara. Ah, eu odiaria pedir-lhe para andar. Ah, eu não. Eu não conseguiria dar três passos nesta armadura. É metal pesado. E este calçado, garota, este calçado mata qualquer um. Que horror! Ah, ele é dois números menor e eu tenho o pé muito alto. Você entende, não é? Claro, eu nem tinha pensado nisso. Eu vou andando, não tem problema. Eu mostrarei o caminho. Eu não aguento coisas voadoras com presas e garras. Vão embora, suas criaturas horrendas. Ai. Sim, já foram. Mais suas ameaças aladas, ou sentirão o fio da espada do Cavaleiro Branco novamente. Bem, vamos embora daqui. Bem, eu sinto muitíssimo, mas devo voltar ao castelo agora mesmo e arranjar um outro elmo. O senhor precisa ter um elmo? Oh, minha cara, claro que sim. É que eu me queimo facilmente com o sol. Mas eu ficarei sozinha nesta terra horrível. Oh, há muitos outros cavaleiros brancos por aí. Você pode ter sorte e encontrar algum. Eu espero que você tenha sorte. Eu espero, espero mesmo. Estou muito inclinado. Poderia fazer a gentileza de passar a minha espada, por favor? Muito obrigado, milady. Eu preciso dela para me equilibrar. Adeus, bela donzela. Que os bons espíritos a protejam na minha ausência. Adeuzinho. Eu é que devia ir com ele para protegê-lo. Jaguaré. Está preparada para ele? É
claro. Se eu cheguei até aqui, agora eu vou até o fim. Então, vambora. O jaguaré está em toda parte. E ele tem os capangas bem malvados. Oh, tomara que ele não saiba que estamos passando por aqui. Eu vou detê-la. Eu sou o jaguaré e sou mau. Urre pra mim, seu grandalhão! Urre pra menina! Quero que seja detida imediatamente! Ela não pode chegar ao quadrado 8, entendeu? É, falou! Eu e o Largamão aqui pegamos qualquer um, majestade! Eu vou engolir ela com uma dentada! Ei, somos sócios! Você vai ter que dividir por três! Piolhos não ganham nada. Você não assusta ninguém. Você sempre me rebaixa, só porque sou pequenininho. Bem, não me importa como vão fazer, mas detenho essa menina. Ela já foi longe demais. Ela vai ver. Assim espero, ou vocês é que vão ver. Ei, finalmente temos uma missão. Uma menininha moleza. Posso dar meu grito de arrepiar a espinha? Nem pensar. Você é um piolho e as pessoas riem quando tenta bancar o mal. É uma piada. Nada de gritos. Foi apenas uma sugestão. Nós estamos na metade do caminho. E nem sinal do jaguatate. Fique de olhos abertos. Isso vai evitar que ela passe por este lado. Agora vamos impedir o outro lado. Poxa, os crocodilos vão ganhar o petisco todo. Você pode ficar com as sobras. Sim, eu sempre fico com o resto. Pronto. Ela não pode passar por nenhum lado.
vai ter que ir direto pelo pântano. Agora, a gente espera sentado, a diversão começar. Olhe! Ah, é um incêndio? Não, não, é um largamão. Ah. Isso quer dizer que o jaguaré deve estar por perto também. Não podemos dar a volta? Fica aqui, eu vou dar uma olhada. Por que ela está demorando? Fica frio aí. Eles montaram uma armadilha para nos levar direto ao pântano cheio de crocodilos. Podemos dar a volta? Ah, os dois lados estão bloqueados por grandes árvores. Hora da mágica. É, aperte os cintos para mais um voo. Acabei de ouvir alguma coisa passar. E o que era? Eu não sei. Me diz, que barulho fazia? Fazia esse barulho. Conseguimos! Estamos salvos! E dá uma olhada naquilo. Ah, é o castelo da Rainha Vermelha? É, depois da ponte é o quadrado 8. E a Rainha Vermelha vai ter que coroar você. Nós a derrotamos! Nós vencemos! Aquela garota horrível passou pelo jaguaré! Rápido, levantem a ponte! E não a deixem entrar! Então nós não vamos conseguir! Jantar sossegados. A ponte foi levantada e a menina ficou lá fora. Ela nunca será rainha. Oh, oh, não, não pode ser. Não vou aceitar isso. Vai ter que me coroar como rainha Alice, Alteza. Jamais. Regras do jogo, madame. Você é um mago, faça alguma coisa. Ganhe tempo. Faça dela rainha e eu penso no modo de me livrar dela. Por mais que isso me revolte, eu a declaro... Rainha Alice. Sou uma rainha, finalmente. E eu prometi me colocar a seu serviço, senhora. Comece a fazer suas bruxarias horrendas. Assuste-a. Faça ela jogar fora a coroa e sair correndo. Mágico. É, acabou-se o meu poder. Ah,
faz mal. Para mim, você continua sendo uma rainha. Obrigada, Tom. É muito gentil. Guardas! Lá estão eles! Peguem-nos! Problemas à frente e problemas atrás. Use a mágica. Mas eu já disse que ela acabou. Então eu tenho que voltar para o espelho e ir para dentro do meu quarto. Vocês nos enganaram uma vez, mas dessa vez não. Vambora, nós temos que atravessar. Mas, Tom, olhe. É só me seguir. Tchauzinho. Acho que devem ter aberto uma pizzaria nova por aí. É uma maratona. E ninguém avisou a gente. Parem! Nós não vamos nessa direção. Acompanha no chá. Não foram convidados. Vocês trabalham para a Rainha Vermelha, suas feras monstruosas. Fora daqui. O bolo de chá está frio. Aqueça para mim, papo quente. Lá está o espelho. É melhor se apressar. Estão quase chegando. Você não vem comigo? Eu tenho que ficar e servir a Rainha Branca agora que você está partindo. Mas e as feras? Você perdeu o seu bastão mágico. Não se preocupe, eu arranjo outro. Agora vá embora. Eu sempre me lembrarei de você, Tom. Ah, e eu nunca me esquecerei de você, Rainha Alice. Eu não consigo atravessar o espelho. Eu passei para este lado tão facilmente. É isso. Tudo aqui é o contrário, não se lembra? Você veio para cá de frente, então tem que voltar de costas. Adeus, Tom. Adeus, Alice. Ah, o jaguaré! O jaguaré! O jaguaré? Ah, papai! Puxa, eu estou tão feliz em te ver. Estava tendo um pesadelo? Não! Foi fantástico! Eu era uma rainha! Você sempre será uma rainha. Foi mais ou menos isso que o Tom disse. Eu conheço esse Tom. Não, papai. Ah, e o Rupti-Dupti disse... Esse aí eu conheço. Bom, ele disse que você não deve se meter com dinossauros e nem tentar cuidar deles se estiverem doentes. Querida, se um dinossauro me chamar, eu vou precisar de um médico. Agora, sente aqui e me conte esse sonho fantástico que você teve. Tudo começou quando eu passei pelo espelho. Puxa vida, será que foi mesmo só um sonho? Acústica Nisopi.
Γιάννης Στεφόπουλος, Λίλα Μουτσοπούλου, Χάρης Γρηγορόπουλος, Αργύρης Παυλίδης, Βασίλης Τούκης, Σοφία Καψαμπέλη. Μετάφραση Νικολέτα Σαμοήλη. Μουσική διδασκαλία, σκηνοθετική επιμέλεια Πέτρος Δαμουλής. Η μεταγλώτηση έγινε στα Acoustic Studios.